Ele é danadinho. Calma, jogar é um prazer jogar aí hoje um jogo clássico dos Estados Unidos entre Liverpool e Tottenham. Clássico inglês. O clássico inglês aí. De um lado, aonde um time só pode sair vitorioso. E tá nevando, hein? Tá nevando, tá nevando. Neva muito na Inglaterra. Em Tottenham, estamos em Tottenham. Do Liverpool, o time de Calum Verde. Do outro lado, com o time do Tottenham. O monstro Estúdio. Dentro. Tomara que eles consigam cumprir a promessa. Os corajosos torcedores. Aí, não tocou não. Juiz, falta aqui meu controle deu pane. Este estádio é o cenário perfeito para vai, goleirão. Boa. Futebol. Chove e neva aqui em Tottenham. Eita, eita, eita. Deixa não, deixa não, tio. Deixa não. Tira daí. Pega essa bola, pega essa maçã. Aonde? Minha falta, nossa justa. Senhora, onde que eu fiz falta aí? Ei, rolou a mala, hein? Já começou, hein? E ele já fala, começou pelo errado. Amor do meu filhinho, o que que eu fiz? Fiz nada. Isso aqui é futebol, esporte de contato. Ninguém é contato, vamos jogar vôlei. Robertson. Que Robertson, que isso? Sai daí, Minas. Lembrando que o nosso amigo Ray Kane está no banco, ele sentiu a coxa, acho que não joga, hein? Ele é dúvida, foi a grande dúvida aí do clássico, mas acho que ele entra no segundo tempo aí para dar assistência pro time. Já tá tiozinho, não aguenta mais jogar 90 minutos não. Isso! Ai, papai! Tira daí! Oh, yeah. Ah, carambola. Metida de bola ali pro boa. O jogo tá meio amarrado boa aí nesse. Time. Por enquanto aí os times estão estudando aí no outro, né? Mas o estão se estudando. Tottenham vem pro ataque. A batida. E ele não perdoa. Escanteio aí pro Tottenham. Ganha escanteio, ganha escanteio. Chegou lá dentro da caixinha. Quem é que sobra? Ninguém. Ah, pelo amor de Deus, pega essa bola, meu amigo. Mané. Sai, Mané. Ah, firmeza. Ele escorregou na casca de banana. Não é assim. Era o Firmino? Firmino? Acho que eu não gosto dele. Esse pipoqueiro aí. Zé Pipoca. Oh, pega, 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 pega. E vai comprar um carrinho de pipoca pra ele. Vai mandar a bola direto para o ataque. Calmou, time, calmou. Sem falta, sem falta. Ai, meu filho. Ah, o outro tocou pra quem? Isso é doido, ai, caraca. E o time aí vai se livrando aí da base da sorte, né? O time do Tottenham aí. Mas vem um ataque. Tá na sorte mesmo. Um ataque perigoso aí, cara. Perigoso é o ataque do Tottenham. Vai ele aí. Ah, errou! Que isso, como que abraço, é abraço, assim, mano? Amigazinho, abraço também aos seus papos. Estamos aí jogando aí. E foto do Harry Kane lá na frente. Ah, meu filho. Jogou a bola lá pra frente. Tá congeladinha. Top. Isso! E ganhou! Caraca, agora foi sorte total aí do. Independente do resultado final. Alisson salvou, hein? Você apertar o rec, guardar nos olhos e na memória. Linda defesa. Ah, juiz, que isso? Falta no egípcio? Foi nada. O juiz não mostra o cartão, mas o jogo está. Foi nada, foi nada. Presta atenção, juiz. Tá maluco, você tá maluco. Ah, tô de olho em você, o 33. Olha só. Queria quebrar a perna do egípcio lá. Foi bem aí, no minha cravada, hein? Foi bem no midim. Bem no midim. Cadê? Vou passar pra receber essa bola pra ele. Vai, Alexandre Arnaldo. Fabinho.
Ai, cara, meu. Linda. Park Jussum. Pediu a bola. Linda bola pra ele. Linda bola, Park Jussum. Invadiu. Bateu. Defesa do Alisson. Espetacular. Ah, tô muito ruim isso aqui, mano. Ei, toquezinho sem vergonha aí, sempre toquezinho que tipo, só pra deixar o cara nervoso. E lá vem Liverpool. E aí, time, vai deixar o cara. Oxi! Deixa o cara carregar até dentro do gol. Podia estar lá, podia estar, vizinha podia estar, não deu. Mesmo assim, ele ainda perdeu o gol. Que isso, mano? Cadê o impedimento que não existe? Sai, mané. Sai, mané. Sai o Rinaldo. Ah, o cara do lado dele de toca. Novo. Ah, Firmino, tira meu daí. Filho. Tira, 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 tira. Olha só. Opa! É falta, e a Neve tá atrapalhando, né? A Neve tá até atrasando o jogo aqui. Essa chuvinha aí tá minha. Tá, essa neve tá com tenso. Chuva, sei lá. Olhando, quando tá de longe parece que é. Que é, como fala, que é chuva, quando tá pertinho, ah, só mostra a neve lá. Isso. Dá pra entender nada. Aqui no estádio aqui tá tenso aqui. Os jogadores estão conseguindo aqui avançar. É o frio, vai, é o frio vai, que deixa eles jogarem. Toda a torcida é pro Liverpool, né? Wings! Procurou alguém ali na frente. Ia, mano. Se tivesse chegado ao seu destino, seria uma belíssima jogada. Mas fica aí, fica aí, fica aí. Boa, né? Isso. Cara. Passe pra frente. Dela. Já tá impedido. Impedido. O assistente já avançada, impedimento. Não vale mais nada. Tiveram várias oportunidades de gol logo no começo do primeiro tempo, mas agora o Alisson salvou lá, hein, mano. Ai, ai meu Deus do céu! Pô, ah, o goleiro aqui também trabalhando. Também tá trabalhando o goleiro. Eita, pega o goleiro. Ah, sou. Loris trabalhando muito. Liverpool vem com tudo. Querendo abrir o placar. Se segura, toca como pode. Tá, Lucas. Bolando o Lucas. Pediu, foi. Tá não, juiz. Tá pedido? Na minha opinião, hein? Tem que chamar o VAR aí pra ver essas faltas aí pra realmente. Cadê o VAR? Ah, não, foi falta. Falta nele, isso aí, juiz. É isso aí, também achei que foi falta. Pra amarelo ainda. Faltou um cartãozinho aí. Tinha que dar amarelo ali. Isso, tocou errado, boa. Boa, time, boa, boa. Aperta, aperta aquele peito, isso. Abriu o jogo lá na direita. Ah, demorou muito. Que é isso? O que ele fez? No pé do Salah ainda? Você é doido? Não dá no pé desse cara não. Tem que arrancar o pé dele, tem que deixar. Ih, bola perigosa! Ah, meu! O jogo tá pegado! Um clássico, realmente um clássico aí em inglês. As duas equipes dando tudo deles aqui, né? Mas sons. Não é song, é sons. Olhou para o cruzamento. Foi direto pro. Olha a defesa. Se vem pra cá, hein? Se eles pão pro outro lado. Pega esse gato. Retomaram a bola na hora. Mandou a bola pro ataque. Fermento. Foi errado, a bola foi passando muito curta aí. E acabou não chegando aí no seu destino, mas era assim, eu já vi o Tottenham lá. E a falta, juiz, não tem não? Nada, nada. Segue o jogo que a falta foi legal, juiz. E a bola não sai do meio de campo, hein? Já viu o Tottenham no ataque aí. Tava bem ali, tomou a bola.
Tentou proteger ali, não é a dele. Meu Deus, falta demais. O cara conseguiu dobrar a bola. Lá vem o toque. Tanto vai descendo que perigo aí no ataque. Conseguiu fazer a defesa aí. Grande defesa aí, né? Ih, o cara é muito alto, velho. Ai, cara, que vacilo que eu dei ali agora. E ele chega bem pra acabar com o ataque. Recebe Moura. Ah, ainda passou aí. Vai, vai. O outro não acreditou na jogada, não. Pressão total do Tottenham agora pra cima do Liverpool, cara. Para, meu. Ah, não, aí não. Não pode perder a bola aí, não. Meu Deus Salah. Do céu. Que jogo, novamente. Jogo tenso. Like, quando não é a opção de um lado, é a opção do outro. Olha lá. Tira! Meu Deus do céu. Que defesa! Que isso, defesa linda, mano. Sua goleirão. Boa, garoto. Subiu, manda pro mato. Falou, essa manda bola pro mato que joga de campeonato. Final de primeiro tempo. Agora é hora de tomar aquela água de coco e refrescar. Rever as jogadas, as estratégias. E ver o que, que vai dar. Harry Kane tirou o gelo da coxa, hein? Vamos ver quem vai entrar aqui no segundo tempo aqui. Harry Kane tirou o gelo da coxa. Falou que está disposto aí a entrar aí e fazer uma boa partida. É, meus amigos. Ah, já coração, meus amigos. Vamos dar início aí a mais um segundo tempo aí emocionante. Zero para o Tottenham, zero para o Liverpool. Né? Estamos aí no intervalo, fazendo aquela pausa técnica, né? Aquela pausa aqui, para o pipi. Fazer aquele pipi, amigo. É. Rever onde foi quebrou. E começaram a partida de novo. Já começando a entregar a pelota, né? E o Tottenham aí, pelo visto, o homem tá em campo, o homem tá em campo. A conversa aí serviu no vestiário, né? Porque o Tottenham voltou aí mais... Mais ligado pro jogo. Mais ligado. A bola não chega no Firmino. Acaba ficando ali no meio do campo. A equipe do Tottenham tá fazendo uma bela boa marcação, pessoal. Não deixa passar nada. Olha só! Olha ele! Olha ele! Gol! O nome dele é Harry Kane. Mais notado que o Wolverine. Tá lá dentro da caixinha! Tottenham abre o placar numa jogada muito forte deles ali, que é a jogada aérea. Uma jogada ali, o zagueiro escorregou na casca de banana, ele foi pro cruzamento, subiu e tá lá. Ele dá um toque direito aí na entrada da grande área, né? Vocês podem ver aí, ó. Ele dá aquele toque clássico aí e corre pra receber na frente e só dá aquela cabeçada aí pra correr pro abraço. Caramba, aquele que famoso desvio, toca que me voe. 1-0 Tottenham. 0 para o Liverpool. E agora, complicou aí para a equipe do Liverpool, né? Não tem dúvida nenhuma. Complicou aí para a equipe do Liverpool, tá? Mas tem muito jogo, muita coisa pra acontecer, muita bola pra rolar, nada garantido. É verdade. Um jogo que ambas as equipes podem aí sair vitoriosas. Ih, errou ali o Tottenham, saiu errado, hein? Opa, já recuperou. Perdeu. Olha o perigo. Salah, não conseguiu perder. Salah, olha Salah. Tá lá. Liverpool! Salah! Meu placar!
O egípcio deixa tudo igual aqui na Inglaterra. 1 para o Tottenham, 0 para o Liverpool. Que jogo, meu Deus! Que jogo! Ah, já que jogão! Não dá tempo nem de comemorar. Nada decidido, uma bola roubada ali pra ele. Ele não perdoa. Ele não perdoa. Tá lá dentro da caixinha, tudo igual. Melhores jogadores do mundo, pessoal. Em campo, Consegue fazer o passe do Firmino. Firmino. Lá, Ronaldinho, hein? Olhou pra um lado e tocou pro outro. Olha só. E o Lloris só ficou na vontade aí. Ele corre pro abraço aí, Salah. Mohamed Salah. Salah é o nome da emoção. Aos 52 minutos consegue um empate aí para a equipe do Liverpool. Vamos ver se ele consegue continuar. E já viu o Tottenham. Mal deu tempo de comemorar. O Tottenham já aparece aqui no ataque, né? Ele já vem cruzamento. Foi assim que saiu o primeiro gol, né? Vamos lá tentar. Meteu ali pela direita. Deu ali um toque providencial. Aqui no leg, falta nele, juiz. Isso aí, certinho. Falta. O juiz até falou: não, aqui você chega. Já deu. Ele vai lá pedir já avisei uma, duas, a terceira, cartão amarelo, hein? E ele vai lá pedir vai ser advertido com o amarelinho. Pô, ele pegou a bola, hein? O VAR mostrou que ele pegou a bola primeiro, hein? Errou o juiz. Gira, vazou. Vai jogar essa bola para dentro da área. Meus amigos, que cruzada de bola. E a bola tá viva aí na área. Vazou todo mundo. Meu Deus do céu. Alisson, tira essa bola do milho. Começa de novo. E lá vai o choque aí do ataque. Ah, acerta esse pé, meu amigo. Acerta esse pé. Bola enfiada entre a marcação. A bola felizmente não chegou aí no Firmino, né? Vai essa bola, meu Deus, vai. E olha o Fabinho. Dele Alli. Ai, sobre o Goiânia, que é. Impedindo. Olha só. Sorte do Goiânia, meu Deus. Ah, esse tava não, hein? Olha só. Tava um dedinho na frente. Um dedinho, pessoal. Apenas um dedinho. Quem mandou ele não cortar a unha? Tivesse cortado a unha? Mas a regra é clara. O dedo na frente é impedimento. Impedimento legal. Cuidado com ele, cuidado com o Salah. Perigoso egípcio. Pega essa bola. Ai, cara. Ganhou. Ele já vai quem? Botou na frente. Ronaldinho. Tá lá dentro. Sabe de quê? Harry Kane de novo. Saiu do banco pra decidir a partida. Que jogo, meus amigos. Que jogo. Ganhou na corrida, ganhou no corpo, puxou pro meio, olhou a posição do goleiro, bateu cruzado sem defesa pra Alisson. Que resvalou nela, hein? Tudo numa roubada de bola aí. E um toque de bola mal sucedido da equipe do Liverpool, né? Acabou aí no contra-ataque. E o Harry Kane, como um bom jogador que é, não desperdiçou. Só jogou pra dentro do ninho do rato. Harry Kane, uma, duas vezes Harry Kane. Mas como comentamos antes, não tem nada decidido. O jogo tá lá e cá. Bola enfiada pelo meio da defesa. Tira daí, tira daí. Olha lá, uma lambança! Que lambança! E ele sem ter nada a ver, só empurrou pra dentro do gol. Firmino, foi ele! Ele que não quer nada a ver com isso, olha lá! Firmino, uma feira! E até joga daquele gingado de capoeira! Firmino, que jogaço, meus amigos! Que lambança fez a defesa do Tottenham! Depois de uma lambança, o Firmino sem ter nada a ver, só falou assim: essa eu vou guardar com muito carinho. Jogou pra dentro. Olha a lambança. Sem dói, sem piedade. Olha só. Outro pegou, sai goleiro. Eita! O zagueiro entregou o ouro, meus amigos. Como que pode? Entregou a rapadura, hein? Entregou a rapadura. O que eu vou dizer lá em casa? Aí a lavandeira agradece.
Aí, Olha ó, só. ficou fácil para o nosso atacante Fácil, Firmino do fácil, Brasil. fácil. Um gol desse até minha avó fazia. Fácil, fácil. Tudo igual de novo. 2 a 2. Que jogo, amigos. Mas não tem nada definido, né? Jogo é jogado, duas vitórias para levar para cima e duas derrotas para levar para baixo. A medida de bola. Olha lá, ó, ó. A lambança, a defesa aí tá uma mãe, hein? Se apertar, eles peidam. Abriu o jogo pela esquerda. E já veio o Tottenham pro ataque. Tottenham que tá querendo aí. Essa aí foi falta. Foi falta nada. Nele. Diz que não fez nada, Arnold, mas fez falta ali. Deixa eu entender que foi falta. E mexe o Tottenham. Colocou o sangue novo em campo. E ela vai jogar na área. Ele e o Liverpool tenta se livrar de tudo que é jeito, meus amigos. Mas o Tottenham é insistente. Ele não desiste. E agora, o que é que eu faço? Ainda acabou sobrando pra ele. Olha só. Uia. Defesa do nível muito alto. Ele estava esperto no lance, hein? Recebe quem? Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Olha, bateu ali. Tentou o passe. O outro escorregou. Pode ser sair cara esse escorregão. Se recupera. Falta do Juiz. Juiz chega ali perto, conversa. Meus amigos, não, mostra que cartão. Jogão, meus amigos. Que jogão é esse? O jogo tá lá e cai. Falta para a equipe do Liverpool. Agora essa falta, né? Falta bem marcada aí, na minha opinião, né? O jogador do Tottenham aí chegou já dando a caçapada. Chegou atrasado. Chegou atrasado, né? Olha só, na mão, você agora vai fazer com eles. Ah, de novo. Agora aqui na frente, se chama Mans. O time do Tottenham tá nervoso. Tá errando lá atrás, tá errando no meio. Não pode acontecer isso. 20ª rodada aí do campeonato inglês, né? Os times aí todos querendo assumir a. Bola enfiada entre a marcação. A primeira posição, então. Jogou na frente pra ver o que dá. Metida de jogo bola ali pro disputado aí. Henderson. Ai, adiantou a bola de base. Foi do jogo. Tá lá. Fabinho. Tentou a metida de bola. Celso. Ah, bolão pra ele. Que bola, e aí o Song? Aí tá lá, Song. Que golaço, Song. É o nome da feira. Gol! Foi uma roubada de bola ali, uma trama muito rápida. Harry Kane deixa som na cara do gol, que ali ele só teve o trabalho de tirar do goleiro. Infelizmente não chegou a tempo aí de defender essa bola, né? E o Tottenham passa na frente novamente, meus amigos. Que jogão, né? Que jogão. 5 gols, gol, gol, gol. 3. Para um jogo o Tottenham. Com muitos gols aí, mas 2. Nada decidido ainda. Para o Liverpool. O Liverpool vai ter que começar tudo de novo aí. Vai ter que fechar a casinha se quiser. Estavam merecendo gol. Agora precisa administrar o chegar aí um empate. Ou até mesmo uma virada. É complicado, né? Tá encarando nada mais, nada menos do que. Procurou alguém ali na frente. Tottenham, meus amigos. E o
time retoma a posse de bola rapidinho. Bola enfiada entre a marcação. Só. Tira daí, time, tira daí. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. A batida. Ai, que defesa espetacular. O que seria o terceiro do Liverpool? Depois de uma roubada de bola, o Firmino aí manda. Oh, e o Lloris teve a sorte que o goleiro aí do Liverpool não teve, né, pra fazer essa grande defesa. Essa é a verdade aí. Mas é só tiro de meta. Jogou a bola pra fora, cruzamento aí mal sucedido, né? Se fosse um papagaio, tinha cruzado melhor do que ele, mas estamos aí na luta. Henderson, vem o passe. O principal errado. Dele Alli tomou um tranco ali e perdeu a bola. Kane. E lá vai o Tottenham. Arnold. Tottenham que tá querendo o jogo aí. Ai, filho, não é assim, garotinho. Passou pela defesa, tem tudo pra finalizar. Sentaram em cima da vantagem, estão buscando o jogo, querendo mais gol. Robertson. E o time parte em contra-ataque. A metida de bola pela direita. E lá vai o Tottenham no ataque novamente. Toque de bola pela direita. Nada. Se jogou, hein? Chutão pra frente. Se jogou, não foi nada. Acabou ainda, a defesa tem que estar mais ligada. Salah! Ai, meu filho! Parece que tá faltando vontade de empatar o jogo, porque esses caras conseguem chegar ao ataque. Bola enfiada pelo meio da defesa. O Epa! Juiz está marcando a falta. É pênalti, foi dentro da área. Ele deu falta no quê? E vai rolar aí uma treta. Onde que deu falta? Teve até treta aí, né? O juiz marcou uma falta ali que o VAR apitou no ouvido dele, sussurrou no ouvido dele ali, ó. Falta ali atrás, ali, ó. A disputa de bola dos dois. E Son cometeu a falta. Só que ele não se conformou aí, né? E aí é meio longe, é bem complicado de fazer esse gol aí. Mas vamos aí com os clássicos aí. Então, meus amigos. Ai, cara. O juiz já tá com a pinta na boca, hein? Será? Será que ainda vai dar? Vamos ver. Toque errado. Quem precisa avisar que tá acabando o jogo. Não dá pra ficar perdendo bola boba assim lá na frente. Já estamos aí a 89 minutos aí, né? Quase acabando aí. Tentou levar na força física. Ter essa bola, meus amigos. Jogou na frente pra ver o que dá. A medida de bola. Ai, caraca, meu. Que jogaço. Som. Meus times já estão cansados, né? Já dá pra ver aí. Que estão todos abatidos. Lá vem aí o Harry Kane novamente. E aí, vem o gol. 1, 2, 3 dele. Harry Kane é o nome do jogo. Que sacode, né? Harry Kane é o nome do jogo. Bem merecido aí a vitória. Ele tava no banco, tava contundido, entrou no segundo tempo e decide a partida. É. E aí, lacrou o caixão aí. Com esse gol aí, né? Agora é ter calma e garantir o resultado. Olha. Parece que tudo acabou, mas eu vou tentar. Não sei o que falar. Passe pra frente. Agora é com o Roberto Firmino. Dele Alli. Meteu um bico nela lá pra frente. E encerra o jogo. Acabou o jogo. E
Finalizado. Para o Tottenham, meus amigos. 2 para o Liverpool. Muitos gols aí. E por hoje vamos encerrando aqui o nosso jogo, né? Em breve aí estaremos aí com mais transmissão aí.